O governador do estado, José Ivo Sartori, participou nesta terça-feira da entrega e leitura da mensagem de abertura da sessão legislativa de 2015. O objetivo do evento foi dar início aos trabalhos realizados pelos parlamentares gaúchos. A gente sabe que esta casa é a casa da representação política de todo o Rio Grande do Sul. E nós temos que aprender a conviver, mas acima disso, eu acho que o Rio Grande é maior do que todas as nossas diferenças. Eu acho que o diálogo sempre faz bem, a gente tem que entender que isso ajuda a compor diferentemente a vida no Rio Grande do Sul. O ato realizado na Assembleia Legislativa, no centro da capital, contou com a presença de inúmeros políticos do estado. José Ivo Sartori destacou ainda as prioridades que estão sendo trabalhadas junto aos deputados. Desde a gestão, a qualificação para o trabalho, elaboração das propostas e do trabalho do plano de governo em si, para poder atuar naquilo que é essencial e fundamental e naquilo que se pode fazer. E eu sempre repito e vou continuar repetindo, o pouco que a gente puder fazer tem que ser bem feito.